vocês estão todos bem? E olha só, ontem, crianças, foi segunda-feira e hoje já é terça-feira, isso mesmo, hoje é terça-feira, dia 5 do mês de outubro de 2021. Que demais, crianças! Ontem iniciamos estudando sobre a Semana dos Animais. Ontem foi muito legal a nossa aula, não é? E hoje, crianças, vocês gostaram da nossa acolhida? Foi muito legal aí com o som dos animais. E na nossa aula de hoje vamos continuar falando sobre os animais. Hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre os animais selvagens e os animais domésticos. Ah, tia, mas o que são os animais selvagens e os animais domésticos? Os animais domésticos, crianças, são os animais de estimação. Vocês lembram que a tia ontem apresentou na aula para vocês? Esses animais domésticos podemos criá-los dentro da nossa casa, tá certo? Ou então próximo à nossa casa, no nosso quintal. Isso mesmo. E os animais selvagens, X? Os animais selvagens, eles são animais que devem viver na natureza. A gente não pode criar ele na nossa casa. Então esses animais, eles vivem em locais diferentes. E agora a gente vai apresentar um pouquinho dos animais selvagens para a gente conhecer e dos animais domésticos para vocês. Olha só, os animais domésticos são os cachorros, os gatos, o coelho, os peixes do aquário, a galinha, a tartaruga. Legal, crianças! E também existem outros animais domésticos. Agora a gente vai mostrar alguns animais selvagens, como o leão, a girafa, o elefante, a onça. Esses animais são os animais selvagens e eles vivem na natureza, em liberdade lá na floresta, tá certo? Então vocês entenderam direitinho? Os animais domésticos podemos criá-los na nossa casa, tá certo, crianças? E os animais selvagens, eles vivem lá na floresta, na natureza, em liberdade, tá certo? A gente não pode criá-los dentro da nossa casa ou então próximo, tá certo, meus pequenos? Vocês gostaram de conhecer um pouquinho? Agora, vamos para a nossa atividade de hoje? Vamos lá? E olha só, crianças, a nossa atividade de hoje está aí no nosso livro didático, tá certo? Vocês vão pegar o livro junto com a mamãe, com bastante cuidado, para a gente realizar a nossa atividade de hoje, que vai ser muito legal. A mamãe vai colocar aí na página 115, isso mesmo, para a gente realizar a nossa atividade sobre os animais domésticos e os animais selvagens. Vamos ver se vocês aprenderam direitinho? Hoje vocês vão realizar um lindo colorido, tá certo? Com giz de cera, nas cores vermelha e verde. Com a cor vermelha, tá certo, crianças? Vocês vão colorir os animais domésticos que podemos ter na nossa casa. E na cor verde, os animais selvagens, aqueles que moram lá na floresta, na natureza. Tá certo, crianças? Olha só, o cachorro. Será que a gente pode criar o cachorro na nossa casa? Eu acho que sim, não é, crianças? Então, o cachorro é um animal doméstico. Então, que cor vamos colori-lo? Na cor vermelha, isso mesmo. E olha só aqui, a girafa. Será que a gente pode criar a girafa na nossa casa? Eu acho que não é? A girafa é bem grande. Então, crianças, vamos colorir a girafa na cor verde. A girafa, crianças, é um animal selvagem. E vocês vão continuar aí a atividade, tá certo? Identificando junto com a mamãe os animais selvagens e os domésticos e realizando um lindo colorido. E a tia vai ficar aguardando ansiosa o vídeo de vocês realizando a nossa devolutiva de hoje. Tá certo, crianças? E a nossa aula vai chegando ao fim, tá certo? A tia espera que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Um beijo bem gostoso no coração de todos vocês e até amanhã na nossa próxima aula. Tchau, meus pequenos!